aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui de novo com a série de Desafiando a Vida, né? Bom, o feedback de vocês está muito legal, vocês estão gostando pra caramba. Eu tô gostando muito de gravar, pessoal. Então, mano, muito obrigado pelo feedback. No último vídeo a gente pegou mais de, mano, 20 mil likes. Então, velho, se você curte a série e quer mais, por favor, apoie o vídeo aí com o seu like, beleza? Bom, já saiu um vídeo aí no canal hoje, meio de e-mail de Dimensão X, então se você perdeu, vai aí no canal conferir, beleza? Bom, vamos lá então, né? O que aconteceu no último episódio? A gente fez essa seguinte coisa aqui pra coelha, né? Vamos ver se ela olhou, mano. Eu acho que ela nem olhou ainda, mano. Eu avisei pra ela no Skype que desse negócio aqui, né, que eu tinha feito. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, ela ainda não olha. Beleza, beleza, beleza. Ela não olhou ainda. Beleza, tudo bem, eu supero, eu supero. Na verdade, ela falou que ela ia aceitar aqui na série, velho. Pra gente, sei lá, morar junto, sei lá, fazer o que a gente quiser aqui, tá ligado? Não sei se, sei lá, vamos ver. Ela falou que iria aceitar, né? Imagina eu namorando a coelha aqui, porque no Pelados, vocês sabem que eu já namorei a coelha no Pelados, né? E, mano, eu acho engraçado que muita gente acredita nisso, tá ligado? Muita gente acha que é verdade, tipo assim, por exemplo, em Pelados, porque o Rezende gosta da coelha, tá ligado, mano? Tipo, a gente, pô, é pura atuação, pura coisa pra entreter vocês, tá ligado? Nada do tipo mais, tá ligado? É só brincadeira mesmo. Deixa eu fazer algumas tochas aqui, que eu preciso de tocha, né, velho? Preciso de tocha. Preciso de tocha. Ixi, coloquei duas ali, dá nada pra nós, não. Uou, beleza. É, eu acho que não vai ter nada por aqui, velho. Eu acho que não vai ter nada pra aqui, beleza. Vamos, já vieram aqui. Já vieram aqui, beleza. Vambora daqui então. Ó, tem até uma escadinha aqui, velho. Mano, quem tirou grama, velho? Mano, beleza. Mano, beleza. Mano, você é muito chata, árvore, juro. Bom, já que a coelha não viu, galera, vamos fazer uma coisa aqui pra ela olhar, velho. Vamos causar aqui pra ela olhar, mano. Tipo, ela não deve ter nada no servidor, mas, mano, vamos chamar a atenção. Já que ela falou que ela ia aceitar, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos colocar vários baldinhos de água aqui, ó. Tum. Aqui. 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 Mano, ela vai olhar. De uma forma ou outra, ela vai olhar, mano, ó. Ela vai ver esse monte de água caindo aqui. Ela vai ter que olhar, mano. Na verdade, eu vou fazer outra coisa aqui também, ó. Eu vou fazer outra coisinha aqui. Pera, cadê minha... Aqui, boa. Eita, fiz errado. Fiz errado, beleza. Aqui, ó, vamos fazer um negócio gigante aqui, ó. Tu, tu, tu. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Acabou meus blocos. Aqui. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Sobe, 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 sobe. Ela vai subindo. Ela vai subindo. Acabou meus blocos. Sobe, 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 sobe. Uou, beleza. Boa, nossa, eu ia me matar agora. Aí que eu lembrei que a série é tipo, quem morrer tem que pagar o desafio, né, velho. Nossa, eu não faço ideia de quem que tá vivo e quem não tá vivo ainda, sei lá, mano. Eu vou também deixar um negócio aqui na casa dela, mano. Cadê? Eu preciso fazer umas... Eu tenho uma plaquinha aqui, mas eu preciso fazer mais. Eu tenho madeira? Eu tenho madeira aqui. Mano, que é isso, velho? Generator. Eu não faço ideia que isso faz, mas beleza. Beleza. Mano, os caras foram até pro Nether já, mano. Você é louco, mano. Não tenho nem diamante, velho. Eu não tenho nem diamante e os caras foram pro Nether já, mano. Você é louco, Pereira, mano. Você é louco, Pereira, falando que só por Deus, irmão. Beleza. Que coelha vai na frente da sua casa. Tá, deixamos um aqui. Vamos fazer outra plaquinha aqui. Na verdade, é aqui. Aqui. Um, dois, três, quatro. Beleza. Coelha, quer namorar comigo? Nossa, escreve certinho, né? Vai na frente da sua casa. Agora. Beleza, deixa eu ver se eles colocaram alguma coisa, mano. Eles não modificaram nada aqui, velho. Nossa.
Então esse é o baú das verdades. Muito bom. Ah, cara, eu não vou pegar esses diamantes porque, ah, mano, não acho justo. Mas beleza, então. Bom, mano, eu acho que agora ela vai notar. Não é possível não, velho. Não é possível ela não ver, mano. Olha o tanto de coisa que eu fiz. Caraca, não é possível ela não olhar, velho. Na moral, não é possível ela não olhar. Eu vou deixar, tipo, precisa fazer mais plaquinhas, mano. É, eu vou ter que pegar mais coisa. Tem que pegar mais madeira. Nossa, tem uma bola de fogo ali, ó. Olha, sou eu, bola de fogo. O calor vai me matar. Vai me enterrar na areia. Não, não, vou atolar. Vai me enterrar na areia. Eu vou. Brincando. Parei, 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 parei. Parei de ser idiota. Calma, deixa eu vir por aqui. Beleza? Nossa, por que eu tenho 11 madeiras? Nossa, eu não peguei tudo isso. Ok, né? Ok. A vida é essa, a vida tá entre essas coisas. Você chegou. Calma que eu vou deixar tipo umas setinhas pra ela. Ali na frente. Beleza. Por aqui, coelha. Boa, boa, galera. Ela vai vir por aqui, vai olhar aqui. Ela vai chegar ali. Beleza. Bom, vamos lá no canal da coelha, galera, pra ver o que vai acontecer com ela aí, tipo, o que ela vai falar. Ela falou pra mim em call que na série aqui ela iria aceitar, né? Mas, é, daquele jeito. Sabe como que são as mulheres, né? Olha quanto carvão, cara. Vamos pegar aqui, mano, que carvão é importante pra gente, velho. Carvão é muito bom pra gente, tá ligado? Muito bom mesmo, beleza. Vamos pegar aqui, pega aqui, pega aqui, pega aqui. Cara, quanto carvão, mano. Dá até pra fazer uma armadura fumando, tá ligado? Daqui a pouco. Beleza, aqui, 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 aqui. Ixi, aqui não é carvão. Aqui é carvão, beleza. Beleza, peguei. Bom, eu acho que eu vou voltar lá pra casa. Nem sei onde fica mais minha casa. E, mano, eu não sei por que aquela bola de fogo tá bugada. Eu não sei por que aquela bola de fogo tá bugada, mano. Na moral, eu não faço ideia. Mano, o que que é isso também, velho? O que que esse negócio aqui que eles queriam mostrar aqui? Juro que eu não faço ideia do que é isso, mas ok, né? Ok, tudo bem, eu supero, supero, supero. Bom, se eu não me engano, a minha casa é pra. Mano, o que que é aquele negócio? Meu Deus. Será que eu morro? Será que eu morro? Eu quase morri. Eu quase morri. Juro, eu quase morri. Meu pai amado. Meu pai amado. Eu quase morri. Meu Deus do céu. Mano, juro que se eu tivesse morrido, eu ia ficar muito triste, velho. Eu ia ficar muito triste se eu tivesse morrido. Deixa eu colher isso daqui. Beleza. Colhe, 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 colhe. Colhe essas batatas aqui. Beleza. Sai, villager. Sai, villager. Boa. Boa, pegamos bastante batata. Mano, o que que é isso? Eu tô com curiosidade de saber o que que é isso daqui, velho. Se tem alguma coisa aqui dentro, se não tem. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, velho. Vamos ver. É, já vieram aqui. Pro, ó, tem tocha. Então quer dizer que já vieram aqui. Eita. Ah, já exploraram aqui, velho. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Olha a barra. Eita, travou. Olha a barra, olha a barra, olha a barra. Olha a barra. Beleza, vamos embora daqui. Ok. É, tá ficando de noite já. Eita, moiou. Tá ficando de noite, quer dizer que moiou, mano. Se tá ficando de noite, quer dizer que vai moiar, mano. Quer dizer que vai moiar, vai dar ruim pra nós. Mas nunca dá nada pra nós, tá ligado? Mas vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. E o Ita me chamando no Skype. Olha o Ita com ciúmes. Olha o Ita com ciúmes. Olha o Ita com ciúmes. Sabia, galera, que o Ita tem ciúmes da coelha? Sabia disso? Sabia, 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 sabia? É engraçado, né? É, mas aqui na série é Co-Wolf. Co. Meu Deus. Meu Deus, eu achei que eu ia morrer. Eu achei que eu ia morrer. Meu pai amado. Eu achei que eu ia morrer. Meu pai amado.
Bom, vou voltar pra minha casa. Eu espero que a coelha veja então esse negócio que eu vi. Eu quero que ela grave o quanto antes. Se eu não me engano, ela tinha muitos vídeos gravados de desafio na vida, por isso que ela não tinha visto ainda, né? Bom, deixa eu ir pra minha casa ali, que fica mais ou menos aqui. Bom, eu não tenho muito mais coisa pra fazer nesse episódio, galera. Então eu espero que vocês tenham gostado aí, beleza? Se você gostou, você já sabe, você adiciona os vídeos aos favoritos e também deixa aquele like maroto aí, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreve, mano. E por favor, deixa aquele like pra mim saber se vocês estão gostando da série, beleza? Porque, mano, quanto mais o feedback for, melhor, mano. Igual o Tio Blanche pegou tipo 20 mil likes. Acho que eu fiquei feliz ou triste no dia, mano? Fiquei feliz pra caramba. Então, mano, se você curte a série, já sabe, deixa aquele like favorito. Não esquece de ver o vídeo que saiu meio-dia e meio, que tá muito legal também, beleza? De Pokémon, gravei com o Montalvão. Então, se você perdeu, vai no canal conferir, beleza? E é isso aí, galerinha. Bom, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então, me sigam lá também, que é muito importante, beleza? E é nóis, galerinha. Então, é isso aí. Vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijo, um abraço.